mas não esquece a essência, é o seguinte, jogar bola. Jogar bola, faltou interação lá domingo, dois, três, o que é futebol? Futebol é estar fazendo uma tabela, receber na frente, por isso que vocês gostam de jogar, ou vocês são milionários de futebol? Vocês estão aqui porque vocês são podre de rico e futebol... Não, todo mundo está aqui, tá? Porque gosta pra caramba disso. Vocês vão jogar num campo aí que os caras jogam Libertadores, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, aqui dentro, tá? Então vamos jogar também. Tá? Respeita isso aqui, cumpre a sua função, pensa na importância do jogo, tá? Mas pensa o seguinte, você é jogador de futebol porque você gosta de jogar bola. Não pode ser um peso pra gente, não pode ser pressão pra gente jogar, tem que ser natural. Vamos, vamos, vamos! Nossa equipe esteve irreconhecível no primeiro tempo muito abaixo do que a gente pode, em todos os aspectos. A equipe do Patrocinense veio muito forte, querendo reverter o resultado negativo que teve na primeira rodada, e a nossa equipe aceitou muito, esperou muito para começar a jogar. Segundo tempo, acho que melhoramos bastante, principalmente no quesito atitude. Tentamos de tudo, taticamente, para a equipe ficar com mais força ofensiva, mas no final a gente acaba lamentando esse resultado, essa derrota. O campeonato está começando, mas a gente tem que abrir o olho, né, porque é um campeonato curto, e vamos buscar a recuperação já no domingo contra o Tombense.